Luiz Dias. Até. Grupamento a meu comando, grupamento, descansado. Bom dia, senhores. Os caras estão soltando. Paulão, junta a faixa ali, ó. Não achou, menininho, então? Nem embaixo assim. Bom dia, companheiros e companheiras. Deve ser mais gente poder pegar a bandeira. Trabalhando, marchando junto rumo à esplanada dos ministérios para mostrar a nossa insatisfação. Na nossa sorte, só vão até a Rua das Bandeiras, sai de lá do Mané Garrincha. Companheiros que estão aqui no final, o caminhão já vai saindo. Vamos, gurizada, vamos! Alistamento, sentiu? Embarcar no ônibus, fora de foco. Sapiranga. Sapiranga, Rio Grande do Sul. Dá 70 quilômetros pertinho de Porto Alegre. Mais conhecido por Vale do Sino. O Vale do Sino era a cidade da indústria do calçado, mesmo calçado, que era o mais forte que tinha. E hoje já não é mais, né? Estamos perdendo para a China, para os outros lugares. E para Brasil, se Deus quiser. É a primeira vez que eu ia para lá. É longe. Acho que dá uns 3 dias só de viagem. Sacola. Uma semana de ônibus e não é fácil. Mas a luta é essa, tem que lutar, né? Senão a gente não vai conseguir do jeito que quer. Só essa aqui? É. Não, pode com a outra, vamos botar com a outra, seria muito complicado. A Zenita aí. Quando vem? Eu vi a carinha lá na prefeitura, falou. Porque não é muito ouro, você tá louca. Fala. É correndo. Sai. O cara começou a chorar que eu vou sair. É, mas o medo, assim, não voltar mais.
Acho que ela tem bem que eu vá pra aí e fique lá com o Lula. Isso aí é bom, já fala assim, vai gastar com a Ela tá com medo, acho que eu vou ficar com o Lula morando, né? Mas eu não vou. E o Lula tem a Marisa e eu tenho a Nadir. Viu, se não tomar café, né? Vai se correr tudo bem lá que nós. Chega quarta-feira de tarde nós saímos. Sexta nós chegamos. Sai de lá? É, nós íamos só fazer os manifestos, não tem o que fazer lá. E daí nós saímos. Chegamos lá no caos, vai ser quarto de manhã e quarto da noite, 6 horas, nós vamos dentro. Mas é que é, né? É, vai ser uma viagem longe, né? Maravilha, vai dar o que? 3 dias, né? É, nós saímos hoje daqui, o nosso plano é sair às 6 horas e chegar lá, amanhã, a quarta-feira de manhã, 9 horas. 9 horas da manhã. É. O nosso objetivo, nós íamos lá, porque queremos discutir e mandar para os deputados, no caso que nós queremos também discutir com ele, que o nosso objetivo é esse. Daqui vão em quantos representando essa pirâmide? Nessa pirâmide nós temos, vai ser 6 pessoas do nosso sindicato. Mas vai 4 anos tá saindo daqui do Val do Sino. 10 anos. Nós vimos na caravana em 10. 10 anos, hein? Bastante gente. Falta tomar um socozinho e depois nós seguimos o nosso destino. Pega um copo de vidro aqui, tem um saquinho aqui. Então tá. Tá. Tchau. Tchau. Foi de casa. Tá. Eu vou tomar refri. De lá não vai dar pra ligar. Desce essa vida também. Vou tomar refri. Tá? Tá. Vou tomar refri. Tá. Um abraço pro Lula. Tchau, Sandrinho. Tchau. Tchau. Obrigado, obrigado. A gente é ter o apoio logístico dos produtos do governo, da estrutura de governo, para que a gente consiga fazer as coisas da melhor maneira possível. Então, a gente vai apanhando e vai aprendendo, né? Então, essa oportunidade, nós, quando nós já deliberamos que seria de acordo com o padrão que foi as demais, mas porque seria utilizado somente 3 pistas, certo? Que o caminhamento começaria, ou seja, já no Mané Garrincha. Nós não conseguimos atingir os 50 mil, que eu fiquei de dar o retorno para os outros companheiros da polícia. O coronel Renato. Então, ontem nós estamos fazendo uma garantia, nós estamos na expectativa de 30 mil. Vocês já tiveram essa confirmação? Então, você já tem a confirmação de... Nós estamos trabalhando. Em torno de 600 ônibus. Isso, nós estamos trabalhando para que isso aconteça. Então isso é real. É isso aí, que o planejamento foi dimensionado para 50, né, Madureira? Nós já vamos ter que redimensionar isso, tá certo? Aí nós vamos ver isso, vamos ver quem é que vai me fornecer viatura, cubículo para atender eventuais prisões que nós não gostaríamos que tivesse, mas tem que ter, que da última operação da Margarida não tinha. Motocicleta, quem vai fazer batedor, aí vamos tratar do pente fino e da cozinha interna da PM, aí, que é o coadjuvante aí, quanto mais desses eventos. A previsão é para chegar de manhã cedo. Certo? Que vai ser um bate-volta. Certo? Então a previsão é só deve começar a chegar às 6 horas, 7 horas. Porque é o seguinte, se os ônibus começarem a chegar, tiver onde chegar, depois das 7 ou até as 7, já vai enrolar a vida do ônibus. Se você antecipar um pouco o horário da chegada dos ônibus, para que você diga assim, vamos supor, nos horários, o horário entre meia-noite, 4 ou até 6 da manhã, no máximo 6 da manhã, todos já estejam aqui. Se não tiver um mínimo de organização lá para estacionar, até depois para sair, para movimentar, é difícil. Pergunta ao Detran se tem condição de colocar lá umas duas equipes para orientar essa chegada e a colocação dos ônibus nos estacionamentos. Certo. Será utilizado balões, aqueles, como eles chamam, aqueles balão redondo. Sempre a gente tem problema que as centrais chegam lá, querem porque querem instalar ali, a gente tem que explicar que o Congresso não aceita, se colocar, não tem problema. Esses balões menores aí não tem problema nenhum. Eu não sei o que é grande e o que é pequeno, entende? Está dizendo, mas 5 metros de ônibus. São aqueles
coisa que, metros, que as pessoas não conseguem segurar. É dois metros, dois metros e pouco. Acho que se tiver, talvez um estilo Zeppelin. Outro ponto. É, está agendado, perante a escola, alguma comissão de vocês para ser recebido dentro do Congresso? Tá. Para evitar aqueles problemas na entrada da Câmara e ele lá precisa, talvez uma relação de quem seja essas pessoas para facilitar o acesso lá na Câmara. E não tem nada a ver com a gente. Sim, claro. Mas se não, gera um problema. No momento eu tenho dificuldade de fornecer. Não, fornece. Não, vocês conceberam que o pessoal retorne para o Mané Garrincha para estar para pegar os carros ou os carros descem para pegar o povo? É, essa é uma questão que nós precisávamos acertar. Hora de Porto Alegre, não tá nem em Canoas, nem, tá nem em Novo Hamburgo ainda. Ligue pro Batista. Tá. Feito. Tá. Tá passando em Canoas. Já tá ali. Uma hora. Uma hora porque pega todo o engarrafamento, para em Novo Hamburgo, para em Estância Velha e aí que vem pra cá. Na, aí é que melhor, viu? Que hora é isso agora? Sete horas já? Beleza, moleque? Vamos fazer semana que vem. Eu tô vendo que eu vou dormir com o Maracanã. Vai comprar meu ingresso lá. Ou sábado. Você chama lá o pessoal lá. Genilson! Chama lá os oficiais pra gente fazer aquela reunião dos eventos da semana que vem. Esse café é de hoje? Esse é o relatório que eu citei, esse relatório lá ontem na reunião. Quando ele falou sobre a prisão de público, eu falei para ele, o histórico dos senhores diz a previsão nunca foi alcançada. Então esses 50 mil aí. Mas de repente os 50 mil até para eles querer justificar os gastos, né? Nessa matéria da Veja aqui me falando exatamente sobre isso. Ele falou que eu coloquei para eles, como é que eles vão conseguir alugar 1.000 ônibus? Sem um tempo razoável para essa negociação lá. Não tem condições. Mesmo em São Paulo. Ele está dizendo que a maior previsão de pessoas que vem da região de 040 ali, São Paulo, Minas, Rio, Goiás. Bom, pessoal, é o seguinte, nós vamos ter 3 eventos. 2 considerados de pequeno porte, 1 grande porte pela previsão da entidade da força sindical, queda com relação à marcha do salário mínimo, mas pelos históricos que a segunda sessão nos passou, que está bem aquém do que foi previsto. Eles fizeram para esse ano uma previsão de 50 mil, pelo histórico anterior, dezembro, todo mundo aqui já sabe que em Brasília já dá uma esvaziada, principalmente nessa época, tem a situação climática também, que desfavorece uma manifestação de grande público com relação ao clima, à chuva. Então a gente está orçando aí pelos históricos em torno de 5 mil. O capitão Genilson participou ontem de uma reunião lá no CPRM. Como já é de praxe, a gente acordou com eles, olha, o que pode ser feito, qual a ideia deles. Eles fizeram lá a colocação. Mas a experiência nos mostra que eles nunca cumprem o que a gente acorda na hora. Né? Uma coisa é com relação a trânsito. Aquelas faixas que ele coloca na abertura, que normalmente ela agora estão fazendo uma de 9 metros para ocupar toda a extensão, a largura da S1, e aí impede de a gente liberar o trânsito. Música.
e por que não vieram? Por favor. A identidade, viu, pessoal? Quem não tem? Ah, dentro do louco, né? Não. E é tudo, né? Sim. Telefone? Já marcou meu aí? Marcelo? Já, Marcelo. A senhora lá, seu nome? Ana. Ana, eu também te liguei. Ana Maria. Tá, cheirando. Benedito? Não, o Benedito ele... Não vai? Só um pouquinho, deixa eu ligar pra ele. O Benedito ele volta com nós. É certo que ele volta. Só retorna. Okay. Então são três pessoas. Isso. Ok. Tá na frente. Aqui na caixa de trás. É muito bom botar na sua mão. Tem que fazer bem rápido. Já aproveitei e mandei um grande beijo para a Ellen, Cachoeirinha, sempre ligada na Mais Ouvida. Meu amigo Dirceu, além do volante. Dando um abraço e um beijo para todos os ouvintes. Todo mundo que está bem ligado aqui na Mais Ouvida. Kaká confirma o status de grande ídolo do futebol europeu e desponta como favorito para ganhar o prêmio de melhor jogador do mundo entregue pela FIFA. Este ano, o evento será no dia 17 de dezembro. Só para nossa manifestação, então. A gente já está trabalhando nessa primeira fase aqui da informação. Vamos passar para a parte de planejamento, aí tu já está aqui cada um com as suas missões específicas, tá? E no dia propriamente dito, a execução. Quando eles vêm normalmente pela S1, vai vir as hipóteses aqui, a nossa linha oeste vai bloquear, vai jogar o carro de som para a Rua das Bandeiras, certo? E a massa toda dos manifestantes vão ficar aqui no quadrilátero. Sendo essa hipótese, vou manter essa hipótese, nós vamos proteger ali na calçada a nossa companhia para evitar que eles ultrapassem o lago. É bem provável que tenha participação de parlamentares, então facilita e aumenta até a responsabilidade também do parlamentar em colocar quantidade lá dentro do Congresso. O P5 não está aí, passa filmagem no local com identificação dos líderes, tá? Infiltrado mesmo. Além do infiltrado, o pessoal nosso fardado filmando eles também. É. Seria esse trajeto aqui? Seria esse trajeto. A partir do ginásio Nelson. Vendo isso Nelson, atravessa ali em frente ao centro de convenções. Aí e... rodoviária, pique. É. Já ficou definido que faixas eles vão utilizar, se as internas ou externas. É, e isso aí, essa parte aí, eu não vou nem a gente entrar muito nesse detalhe, porque aí a gente é só quando eles chegarem aqui. Depois das 2 horas eu vou ter reunião com as centrais. Do Ministério do Trabalho, que tem no Ministério do Trabalho sobre o percentual de cada central sindical. Nós topamos 46% para a CUT, 20% para a Força, 15% para a Nova Central, 12% para a UGT, 4% para a CGTB, que são dados do Ministério. Nós, a CUT, falamos que nós topávamos. Só que aí isso vai ser regra agora para tudo. Se o critério é esse para pagar, tem que ser critério para tudo. Para despesa, para composição nos espaços. Vocês pagam quanto? 36 mil. E nós? Vocês baixam para 16 isso mil. Tá muito, isso é um absurdo. Agradecemos muito. A proposta é um absurdo. É quem fez a proposta? Tá bom para todo mundo esse valor? Não, para nós a CUT não. O argumento que usaram em Brasília é
vamos usar os índices do Ministério do Trabalho. Que é nós por número CUT, de sindicato. Que é pelo número de sindicato. É, nós da CUT falamos o seguinte, nós topamos. Desde que seja a regra para todo mundo. Porque se não na hora de pagar a conta, penaliza a CUT na hora da divisão dos espaços aí. Quer rever? Agora, essa semana até quarta-feira a gente já fecha aqueles encontros, aqueles pedidos, tá? Nós estamos pegando um critério que não é viável para nós. Primeiro, o critério de um sindicato ser grande coisa, vamos falar assim, entre aspas, tá? Um sindicato pode ser um sindicato de 100 mil, como pode ser um sindicato de 100 trabalhadores. Só tem para a diretoria aqui. Não é, que a CGTB, beleza. Nós combinamos. Senão a gente vai voltar ao critério anterior. Quem debateu isso aí? Claro. 24%. 30% para a CUT, 24% para a Força, 18% para a CGT, 6% para a CGTB, 6% para a STS e 6% para a CAT. Isso, se nós for somar, a UGT vai ser penalizada, ela vai ficar com 36%. Aí a gente reduz a UGT. Então, vamos pegar esse cálculo e refazer. Deixa eu fazer uma média aqui. R$ 30.000. Pensar em palavras de ordem para quando nós chegar, nossa delegação chegar lá, nós puxar a palavra de ordem. Hã? Quer fazer isso agora? Podemos pensar. Até a gente pode cantar ver o que a gente tem e a gente podia dar uma. Aqui, não começa a espalhar as coisas. Tá pensando. Eu não sei, eu sei o que eu penso, não, mas eu não sei como. Assim, tá, então fala. Que nem assim, ó. Como como é que eu vou te dizer assim, ó? Nós, trabalhadores, não queremos que retirem nossos direitos. Mas eu não sei como a gente podia transformar isso em palavra de ordem. Nós não queremos que retirem nós queremos a redução da jornada de trabalho sem redução de salário, para que isso gere mais emprego. Nosso trabalhador vem para a Assembleia, aí nós fizemos o almoço, o tradicional almoço. O que interessa para eles? Eles comer e beber e saber qual é a porcentagem de aumento que dá. Isso que interessa para eles. É. Onde eles deveriam prestar atenção pelo que eles iam ter durante um ano, e se são as cláusulas sociais, isso para eles não interessa. No caso das cláusulas, no caso, tem um consta ali, né? Tu que é associado, tu paga, tu participa da Assembleia, tu tem o direito a receber tal ajuda também, tipo assim, né? Fazer que nem eu tenho essa chamada de ordem que sempre a gente usa, né? O trabalhador unido jamais será vencido. E daí falar contra a reforma da Previdência, a favor da redução de jornada e sem redução do salário. Sem redução do salário. Que dê ritmo para a gente poder transformar isso em uma palavra de ordem. Eu não sei se seria melhor colocar que nem um trabalhador unido. Em busca. Em busca. Por isso que a gente trabalha. 10 mil. R$ 170. Quer de baixo para cima ou de cima para baixo? Pode ser. Hã? De baixo para cima?
CTB 5%, CGTB 7%, UGT 15%, Nova Central 20%, Força Sindical 25%, ACUT 28%. Tudo. É o rateio do marcha. Conjunto do orçamento. Da logística da marcha. Fora camisa. Aí é a nossa conta. Camisa, as coisas aí, cada um. Nós tivemos a reunião lá com a polícia lá, eles pediram algumas informações pra gente. Eu acho que é difícil de fornecer, mas em todos os casos, passar a informação aqui. Eles gostariam de saber, mais ou menos, a previsão de ônibus. Eu falei para eles que nós não teríamos essa previsão, mas... Vamos entrar então aqui na previsão de público, Moacir, tá? Público, pessoal. Força sindical. Aqui eu vou falar num real, realíssimo. 6 mil. Bruno, 150 ônibus aproximadamente. A força vai mandar 150 ônibus pra lá? Por aí. Nós levamos. Eu já tenho esses dados, mais ou menos esses dados aí. Concreto. CUT. Tudo bem? A nossa meta era 30 mil pessoas da CUT, só da CUT. Essa era a nossa meta. Nós temos confirmado hoje 10 mil pessoas. Temos 10 mil, nós não temos nada ainda daqui no nosso informe sobre São Paulo, e sabemos que temos um potencial muito grande em São Paulo. Então, nós estamos trabalhando em chegar a 20 mil só da CUT. Então, põe 20 mil? Pode pôr. 500. CGTB. Eu tenho muito Brasília também. É por 40 que fizesse. 2 mil pessoas. Eu fiz por 40. Tem que fazer uma marcha. Nova Central. Nós estamos trabalhando para 5 mil. GTB. 1000. UGT. 2 mil, mais ou menos. Mais ou menos para mais ou mais ou menos para menos? Para mais, provavelmente. Eu estou trabalhando com 1 real. O GT está trabalhando com 2 mil. Força Sindical, 6 mil. CUT, 20 mil. CGTB, 2 mil. CTB, 1000. UGT, 2 mil. Nova Central, 5 mil. UGT, 36 mil. Cadê o Dias? Ô Dias! Como é que é uma boca aberta mesmo, né? Diretor, fecha a atenção, fica aí. Tá pressionado, velho? Providencie material pra fazer filmagem no dia 27, 28 e dia 5. Tá? Semelhante àquelas nossas anteriores. Siqueira, meu filho, você tá dodói? Tá dodói, filho? Pode entrar. Pode entrar, meu filho. Tá dodói? Sinusite ou... Ou é conjuntivite? É conjuntivite. É cada um da força aqui. É, tá. João, de acordo com a informação que o senhor prestou pra gente no trajeto deles, eles, como eles vão adentrar a linha oeste, aqui, próximo à Rua das Bandeiras, aqui sendo qualidade de 8, a intenção é, nós posicionamos o efetivo da nossa companhia nos pontos mais sensíveis, conforme diretriz da unidade. Quais seriam? A partir da... pode ser sido do lado do Senado, seria o Bloco B. Teríamos ali o POG do Bloco B, teríamos esses ícones aqui, significam o policiamento sobre a cúpula, conforme a conotação da manifestação, quer seja pacífica ou tem algum tipo de conotação de mais truculência, a gente pode aumentar o efetivo da cúpula em ambos os lados, tanto da Câmara quanto do Senado, de 2 até 1 pelotão operacional, se for o caso. É só um parênteses, isso aí é reforçando o que estava acontecendo. Como é o som de todo manifestante, é o roubar a cúpula. É o sonho de todo manifestante. Então, por isso que a gente tem que estar realmente atento, que às vezes, por exemplo, a CUT, que está à frente desse movimento, o problema são as infiltrações de outras entidades. Isso aí que pode trazer uma complicação para a gente. E é por isso que a gente tem que estar atento a esse detalhe. Porque combinado na reunião é uma coisa. Depois, a gente já tem isso na prática, sabe que facilita. E se a gente estiver bem postado, já inibe já a presença... qualquer ação de manifestantes. Tá lá. O apoio secundário seria ali no apoio na saída do Itamaraty, tendo em vista carros de som de pequeno porte, como já houve tentativas por parte do MST em introduzir aqui na área a retaguarda do Congresso Nacional e Praça dos Três Poderes, aqueles carros de som de menor porte, eles podem subir pelo túnel do Itamaraty, devido a S2 para S1. Então nós reforçamos tanto a saída quanto a entrada desse túnel. Perfeito? E os anexos, porque sempre são pontos sensíveis a partir daquele momento da invasão do BLST, a gente tem um
por isso vou sempre se prevenir, colocar um efetivo bastante acentuado ali nos anexos da Câmara. Poxa, como o nosso Brasil é grande, às vezes é bom a gente ver isso, a gente sair um pouco, ver que não só o nosso redor ali, só o que acontece ali, é grande, é difícil de comandar tudo isso, é um troço imenso, gigantesco, né? Mas eu continuo feia. Não, mas ela vai clarear. O que eu faço? Se amanhã encontrar umas 15, 20 mil pessoas, aí eu penso, poxa, é de todo esse Brasil. Eu passei um pedaço dele agora nesses 5 dias. Outros vieram, de repente, de outros lugares. Acredito que vai ter gente de lá da Bahia, de outro lugar, né? E nós ali do Sul vamos também. Bora aí! Vamos tocar uma coisa mais animada! Vamos tocar! E vem gente de tudo que é lado, por exemplo, do país, do nosso Rio Grande afora aí, né? Vem. Quantos milhares e milhares de trabalhadores participando desse manifesto, dessa que nem sair do Rio Grande do Sul, e quantas pessoas saem do país inteiro para vir participar para cá. Uma marcha que nem essa de amanhã, que nós temos em Brasília para a gente fazer, mostra para o país inteiro, né, que o pessoal está organizado e não se esquece das suas cobranças e muitas vezes das suas promessas de campanha. Eu espero encontrar, acho que pro jeito que estão organizados, que eu tenho certeza da nossa central que está organizando também, acho que vai ter milhares de trabalhadores, né? Eu espero amanhã ver bastante povo mesmo para mostrar que nós, o trabalhador, a classe que sofre mais, estão organizados. Momento descansar? Baixar a posição. Vou ler rapidamente os pontos de atuação de cada um dos senhores aí. A partir do momento que a gente sair da unidade, cada um já vai, em princípio, já assumir seus posicionamentos em terreno. Soldado Barbosa? Barbosa. Soldado Teles? Teles. Lateral do espelho d'água, acesso ao anexo 1 da Câmara dos Deputados. Aquele espelho d'água lateral, que fica lá ladeando ali, é o calçadão. Tem aquela passagem que passa a retaguarda por baixo da cúpula. Na manifestação passada, tivemos alguns manifestantes tentando passar para o anexo 1 através daquela passagem ali. Então, naquele local ali será o sargento Olímpio. Sim. E o soldado Elcio. Pronto. Ok? Hoje nós vamos implementar em cada ponto sensível da nossa área, um oficial vai ficar responsável. Ao invés dos senhores ficarem preocupados de procurar apenas um oficial, que às vezes não vai estar muito próximo, nós dividimos a área em 4 pontos. E esses pontos terão um oficial ao qual os senhores se reportarão. Atenção, policiamento. Policiamento, sentiu? Embarcar no ônibus, fora de forma. Entrar aqui pela pista da esquerda. Vamos confirmar aqui. Vamos lá? Vamos acertar ali que. Bom dia. Aqui é o Moacir, que estava nas reuniões. Ele é o responsável geral pelo movimento hoje.
Está querendo saber sobre o deslocamento, onde que vai ser. Daqui, de onde que vai ser. Vamos descer pelas três faixas da esquerda. Da esquerda? Descendo. Ok. Subimos aqui. Três faixas da esquerda. Beleza. Né? Esquerda. Tá. Duas faixas para a marcha. Três. E a terceira faixa de segurança. Não, três faixas para a marcha. Três para nós, dois para para correr, para vínculo, e um para segurança para vocês. Isso foi o que nós acertamos nas reuniões. São seis faixas. São seis faixas. São seis faixas. Tá? Três ficou para nós. Tá? Então eu fiz uma faixa de 9 metros para não deixar. E vamos puxar umas cordas do lado para dar a cabeça. Mas do... Durante, na marcha inteira essa corda? Não. Vai ser uns 9, 10 metros. Porque você arrumando a cabeça da marcha, o resto a gente consegue se acertar. Tá? Então nós vamos puxar aqui. Mas a gente tem que ficar dentro dessas três faixas. Daí nós já entramos, já entra nas bandeiras. E vai para aquele gramadão. E vai pro gramadão. Tá? Daí eu vou estar articulando meio perto da faixa, atrás do caminhão. Tá, qualquer coisa vocês me... Fechado? Até mais, uma vez. Até daqui a pouco. Poxa, é uma distância, é um troço muito, muito grande, né? Tem gente que até disse assim pra mim, tá louco, Silvio, tu é louco pra fazer isso e ir pra lá. Não sou louca. Eu também quero ajudar a conquistar isso. Pra mim, a saída da Brasília, pra mim, ela é bem, bem marcante, significativa, né? Até porque, como eu te disse, ali está concentrado o poder do nosso Brasil, né? Tempo chuvoso na capital federal e nós já vamos movimentar o repórter Corban Costa, ele que circula aí pela nossa capital federal, né, Corban? Muito bom dia. Bom dia, Walter Lima. Bom dia, ouvintes do Revista Brasil. Exatamente, Walter, o tempo nublado agora na manhã desta quarta-feira. Eu espero que no Brasil, que é a primeira vez que estou indo, que eu possa encontrar aquilo que eu desejo, que eu parece que é uma esperança de ir em Brasília para a gente ver desse manifesto, para ver se tem alguém, o próprio presidente mesmo, que dê uma mão para os trabalhadores, né? Esse manifesto que a gente está fazendo aí, todos os sindicalistas, sindicato junto, os trabalhadores, os sem terra, dos movimentos. Amanhã depois também vai dizer, ó, eu estive lá naquele dia, naquela luta. Vamos lá então, gurizada. Isso para mim é marcante também. Eu também posso daí chegar para o meu filho e dizer, olha, essa conquista a mãe teve lá junto, né? Porque não é em vão que eu deixei ele agora lá em casa com o pai dele e vim. Marchando junto, rumo à esplanada dos ministérios, para mostrar a nossa insatisfação. Nós vamos ter a faixa de abertura, que é na frente do caminhão. A faixa abre alas. Uma grande vitória da classe trabalhadora, essa grande mobilização. A nossa mobilização já está maravilhosa. É uma imensidão de trabalhadores e trabalhadoras, com todas as bandeiras, as centrais sindicais, a telefonia da Sala de Vendagem. A nossa marcha, a maioria bem tranquila, e agora
eu, pelo que eu vi ali, né, isso tudo para mim não passa de um palco onde que as pessoas vêm a se manifestar. E realmente ali é um centro de manifestações, né, que é o que a gente vê todos os dias ali na TV olhando. Né. Também não imaginava que era um troço tão grande, tão gigantesco, ali os palácios e tudo, né? Muito grande. Ah, ok, Fênix, copiado, eu vou alertar o pessoal aqui que está fazendo a seleção de OES e alertar também o BPTran. Por isso que a gente tem que apoiar a nossa central, que sempre tem essas ideias de vir fazer manifesto, fazer passeata, fazer protesto, para nós botar gente para vir, para fazer pressão presa, para os deputados, para os próprios senadores, para o próprio nosso presidente, que a gente, nós elegemos eles com aquele vapor, com aquela vontade, que ele ia fazer tudo para nós. E quem não vem para cá, acha que fazer uma caminhada aí vai encher uma rua com 10 mil trabalhadores. E aqui hoje estou vendo, vê que não é. É diferente. Diferente porque o espaço é muito grande. E hoje em dia nós temos que sair lá do Rio Grande do Sul para vir para cá para fazer manifesto, protesto, para eles ver também o que nós do sapateiro do Rio Grande do Sul temos querendo. Parabéns! Parabéns! Parabéns para nós todos, da nova central, de todas as centrais que estão aqui, porque esse ato não é qualquer um que pode realizar.